Oi, gente, eu sou a Jassi Mochizuki e eu estou de volta para mais um vídeo no canal. E meus amores, estou aqui para trazer um react que vocês me pediram bastante. Eu já reagi a essa música que eu vou falar em português, tá? Guerreiros, porque eu não sei pronunciar. Só que foi a mais recente e aí vocês ficaram, como assim? A melhor é a de 2014, a melhor é a feat Imagine Dragons. Então, é pra ouvir a de 2014 que a gente tá aqui hoje. Eu vou assistir tanto o clipe como vou ver a apresentação do Mundial. Se vocês gostarem desse react, deixem muito joinha aqui embaixo, tá? Que é muito importante pra apoiar o vídeo. E comenta aqui embaixo o que mais vocês querem que eu traga. Me segue também no meu Instagram que tá aparecendo aqui do lado, tá? É muito importante. Então bora pro react em 3, 2, 1. Vamos começar pelo clipezinho Cinematic. As a child, you would wait and watch from far away. But you always knew that you'd be the one to work while they all play. And you'd lay awake at night. Nossa, velho, eu adoro essas animações assim, mano. Mostrando a galera que joga. Falo isso sempre. Derrota. Eita, revoltou-se. Cara, que música massa, velho. Ué, ganharam? Cara, que bom, quebrou o teclado, mano. Nossa, mano, que solo perfeito. Personagem nas nuvens, Nossa Senhora, realmente, de 2014. Realmente, parece que essa daqui é melhor do que a de 2020, né? Não lembro com clareza, assim, todos os detalhes da de 2020, por isso que eu não vou opinar. Mas, cara, eu achei fantástico, é muito legal, tipo, mostrando as equipes, a galerinha lá, a vitória, o outro derrota, aí se revolta, quebra o teclado, joga o headset fora. Muito foda, a música impecável. Mas bora reagir à apresentação do Mundial, depois eu comento mais o que eu achei. Em 3, 2, 1... Parece Jesus ali atrás, tá vendo? Nossa, velho, que foda, a galera tocando tão boa ali, ó. Uau!
Imagina se tem 7 minutos na abertura do CBLOL. CBLOL. Nossa, velho, que lindo! Sabe, faz ao vivo. Vai, cara do solinho, arrasa, mano. Uau, que massa que tá, olha. Momento do solista brilhar. Muito foda, mano, muito foda. O Cliff passando lá atrás, mano, que legal. Faz aqui, pia. Mano, que música boa! Arrepia a alma, velho. Meu Deus! Chá revelação. Menino, menina! Gente! Caramba, mano, muita gente, olha isso. Gente, que música foda! A música é muito, muito, muito boa, mano. Não tem como. E eu tava pensando aqui, como 7 Minutos fez uma música das Guardiãs Estelares e afins, imagina se eles cantam na apresentação do CBLOL. Eu acho que seria foda. Gostei muito, muito dessa daqui. Obrigada por ficarem comentando pro VL de 2014. Valeu muito a pena. Eu acho muito legal as equipes assim, sabe? Eu acho que deve ser massa participar desses bagulhos. Mas em resumo, gostei demais, demais, demais. Eu tô amando conhecer LOL junto com vocês. De verdade, tá sendo incrível. Já deixa aqui outras coisas que vocês querem que eu reaja, seja de LOL, seja de outro tipo de conteúdo. Um beijo enorme demais de coração. Muita, muita luz. Sayonara e tchau.